todo piloto tem uma história. Sua primeira corrida. Seu primeiro carro. Eles falarão sobre as vitórias, as derrotas, a jornada. Aqui começa os sonhos das corridas, onde aspirantes a piloto irão forjar seu legado. Mas somente poucos devotos selecionados terão a chance de não apenas cruzar a linha de chegada, mas de se tornarem lendas do automobilismo. Bem-vindo ao Forza Motorsport. Estou aqui para ajudar você a atingir a glória nas corridas. É aqui que começa a sua jornada. E pode acreditar quando eu digo que a estrada à frente será difícil de enfrentar e difícil de pilotar para ganhar a Copa. Ela será uma estrada cheia de muitas escolhas. E aqui vai a primeira delas. Quem é você? Chegou a hora de escolher seu primeiro equipamento de piloto. Participando de mais corridas, você verá outros. Daqui, você tem a escolha entre começar sua campanha para a Copa de Pilotos Forza, passar para as corridas de multijogador contra pilotos de todos os cantos do mundo ou explorar no seu próprio ritmo. De Pilotos Forza, a maior e mais diversa série sancionada do automobilismo. Atrai há décadas os melhores no mundo. Para vencer, é preciso velocidade, versatilidade e adaptabilidade. Engloba 5 continentes e os circuitos mais lendários do mundo. Somente alguns pilotos subirão ao topo, onde a imortalidade aguarda o vencedor. Mas antes, assuma a posição dos antigos vencedores e aprenda o que é preciso para chegar ao prêmio máximo. Velocidade. O elemento definidor de uma corrida. A velocidade é mais do que o milagre da engenharia e do projeto. É do piloto, que abraça a busca de ir ainda mais rápido. O vencedor da última temporada da Copa, Michael Miller, é um deles. Conhecido por levar às pistas carros que quebraram recordes, ele causou sensação na corrida só para convidados em Dubai, quando pilotou um carro que ninguém sabia que existia. Você pode usar estas assistências para ajustar o comportamento do carro.
Versatilidade significa ser capaz de dominar qualquer veículo. Para vencer a Copa, os pilotos precisam ser versáteis, porque eles não vencerão com apenas um carro, não importa quão rápido ele seja. Em Mugello, Maria Rossi ganhou a liderança nos pontos da temporada e, por fim, venceu a Copa de Pilotos Forza por ter a habilidade de pilotar até a vitória, algo tão não convencional como um caminhão. Adaptabilidade. Estar preparado para lidar com qualquer desafio. O Kyo Takagi, lenda da Copa, consegue manter a concentração mesmo numa tempestade. Para vencer a Copa de Pilotos Forza, é preciso se adaptar, porque velocidade e versatilidade não bastam quando nenhuma volta é igual à outra.
Agora você já viu o que é preciso para vencer. Velocidade, versatilidade e adaptabilidade. Agora é com você. Você participará da disputa mais importante de todas as corridas. A Copa de Pilotos Forza seleciona somente os melhores. Será difícil, mas quando você erguer aquele troféu, todos saberão quem é o melhor piloto do mundo. Seja bem-vindo ao Campeonato do Investigador. Cada série se baseia em mais de 50 categorias de carros, apresentando tipos diferentes de veículos. Então, está na hora de fazer uma escolha. Que categoria quer primeiro? Se você for correr, vai precisar de um carro. O primeiro é por minha conta. Então vá lá e escolha o que quiser. Estes carros provam que não se deve julgar um veículo pelo tamanho. Planejados e construídos para desempenho e praticidade, estes hot hatch são perfeitos para correr nos apertados circuitos de rua. Temos designs novos que podem ser usados para personalizar seu carro. Antes de correr, você pode fazer algumas escolhas de última hora. Pode mudar o equipamento, tunar o carro, entre outras coisas. Nunca é demais dar aquela última olhada em tudo antes de entrar na pista. Isto alterará o desempenho dos outros pilotos. É a opção perfeita para afiar suas habilidades de pilotagem. Ter as coisas equilibradas, essa corrida foi homologada, o que significa que todos os carros na pista cumprem os mesmos critérios.
Assim, a corrida continua competitiva, porém justa. Certo. Tudo preparado? Comece quando estiver pronto.
da Copa dizem que não importa como você termina uma corrida, sempre receberá pontos para a série. Quanto melhor terminar, mais pontos receberá. Quer saber como conseguir fácil? Thank you.
Parabéns! Você acabou de alcançar um marco importante por sua pilotagem. Agora que você atingiu um marco importante, é hora de escolher o prêmio. Será sempre algo incrível, como carros, modificações ou créditos, mas será diferente a cada marco alcançado. Vejo que o carro chamou a sua atenção. Bem, isso aumentará a pontuação da sua coleção e você acabou de adicionar outro veículo ao seu arsenal de corrida. O que você está vendo é sua coleção de carros. Sempre que você adquire um carro, sua coleção aumenta e sua pontuação de colecionador sobe. Aumente essa pontuação para conseguir os carros dos níveis maiores e ganhar prêmios melhores. A previsão é de chuva. Melhor se preparar para a pista molhada. Tempo para explorar seu carro em cada detalhe. Vá lá, dê uma olhada por dentro.